Olá e sejam bem-vindos a um CLC muito, muito especial, depois de uma semana de ausência. Explicamos já a ausência mais para frente, mas estamos de volta. Olá, Rafael, como estás? Olá, Pedro, boa tarde. Muito boa tarde. E estamos de volta também com um número muito especial que temos aqui. À nossa frente, marcado de uma forma completamente amadora. Exatamente. Um cartão completamente... Que é para o lixo Mais amador do que... Não, não. Este cartão não vai ser para o lixo porque este cartão vai fazer parte da decoração do, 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 do projeto pedal. E um, este cartão marca precisamente aqui um marco para nós, uh, para mim, muito especial. Para o Rafael ainda não sentiste na pele, assim, nas entranhas, assim. Que, o que é que significa aqui estes 10 mil que nós vamos deixar ficar aqui neste cartão que depois não vai para o lixo? Um, eu, acho, eu acho que nunca tocamos seriamente e antes passámos a deixar isto, isto: este cartaz significa um grande obrigado a todos vocês. É um grande obrigado por acreditarem, por me fazerem acreditar, por acreditarem naquilo que eu tenho tentado fazer naquilo que eu tenho, tenho, tenho tentado mudar. O percurso até chegarmos aqui a este 10 mil foi difícil. Não quer dizer que daqui para a frente vai ser fácil, porque a ambição é muita. Hum, lutamos contra muita coisa, mas sobretudo contra nós próprios, mas estes 10 mil significam também, e a mensagem que eu quero passar com ela é: epá, acreditem, acreditem naquilo que vocês querem fazer. Se vocês realmente querem fazer alguma coisa, se vocês acreditam que são capazes, acreditem. Ignorem aqueles que dizem que vocês não são capazes. Porque se eu tivesse dado ouvido àqueles que me disseram que não valia a pena, que isto nunca ia a lado nenhum, que eu não era capaz, se eu por algum momento tivesse dado ouvido àquilo que são os haters, nós não falamos muito nisso, na verdade não gostamos não falar, mas hoje, hoje vejo-me obrigado a falar nisso. Porque os haters que nós tivemos desde o início, continuamos a ter, e devemos ter muito mais, é aquela pessoa que pá, francamente não tem mais nada para fazer na vida. E então vive pendurado naquilo que os outros fazem. São pessoas que esmiuçam os nossos vídeos todos à procura de uma pequena falha para fazerem do nosso conteúdo o conteúdo deles. E o problema é que nós, na sociedade, vivemos cheios desse tipo de pessoas que vivem. São aquilo que chamamos invejosos. E como eu passo a vida a dizer, o invejoso não quer aquilo que tu tens, o invejoso não quer que tu tenhas. E estes 10 mil significam uh, algo em que eu acreditei, que eu continuo a acreditar, e mais do que aquilo que eu alcancei é mostrar-vos a vocês que vale a pena, seja qual for o objetivo na vossa vida, seja o que quiser que vocês queiram fazer, o que quer que vocês queiram fazer, uh, este, este cartão podia ser um cartaz perfeito, mas não é um cartão. Porque a mensagem está aqui. Podemos não ter aquilo que achamos que é o ideal, o perfeito, mas o que interessa é que as coisas aconteçam. Não existe um momento perfeito, não existe um momento ideal, existe a atitude de nós começarmos com alguma coisa. Um dia eu comecei este canal com um smartphone, um Huawei P9 Lite. E foi assim que começou o canal do Projeto Pedal, que esta semana chegou aos 10 mil subscritores. Afel, tens alguma coisa? Não, é sobretudo um grande, grande obrigado a todos que, que todas as semanas estão cá presentes para, para assistir ao que nós temos, para divulgar com vocês, não, não há muitos canais de ciclismo, ou seja, até, até há alguns, mas eu acho que, que focados a eh, incidir nos temas que nós incidimos não, não há muita coisa e, e sem dúvida que chegamos a um mar como 10 mil pessoas é é muito, muito, muito bom e gratificante. E, portanto, que sejam 10 mil hoje, 20 mil amanhã e continue por aí a crescer. Nós vamos continuar a fazer o nosso trabalho. Hoje temos muitos temas, muitas questões que deixamos ficar, que colocamos à vossa disposição no Instagram e vocês colocaram as vossas questões. Temos também questões que ficaram do CLC anterior. Não é? Algumas algumas dúvidas um, e vamos e vamos aos temas porque foi uma, uma semana uh, foram semanas quentes quentes de, de material e portanto nós vamos para mais um CLC vamos embora vamos lá Como é menina Hã? Hã? Vocês estão contentes por nos ver outra vez de volta? Ah, isto. Tu, ah, tudo tudo pé Isso. Hã? Podem sentar. Eu, eu na minha cabeça continuo a imaginar aqui não, assim, não, um não, nada, nada. Um, dia, um dia, um dia, nós vamos ter assim tipo numa sala tipo num coliseu coisa parecida, assim com três pessoas, os técnicos de som. Os técnicos de som, basicamente que nós pagamos para eles estarem lá. Mas vai, vai haver, vai haver. Ora bem, gente boa. Uma explicação, muito, uma explicação muito rápida. A semana passada nós não tivemos CLC porque, como em qualquer situação, existem arrufos de namorados, não é? E eu tive uma arrufo com o Rafael, o Rafael teve uma arrufo comigo e acho que são coisas positivas porque nós crescemos com os nossos arrufos, estamos aqui novamente. Demoramos uma semana a voltar porque, interessante como nós também fazemos vídeos, se fosse só áudio e não havia problema. Com o vídeo, é pá, um olho negro e uma dela ficava mal no vídeo. E depois eu não sou muito bom no Photoshop, porque estamos de volta. E temos temas para falar, não é verdade, Rafael. Uma temos, semana. Sim, viemos, viemos, viemos do Bairrada, não é? Desde já, se, se tu quiseste, se, se queres saber como é que, como é que correu o, o nosso bairrada, se tu queres saber como é que tu eh, o que é que tu, aliás, o que é que tu podes esperar de uma prova com a Bairrada? Já tens o vídeo no canal, acho que neste não, não nos vamos alongar mais sobre o assunto. Sim, uh, para aqueles que não convido. viram o, o vídeo, passem lá, está aí presente no canal tudo o que vocês precisam de saber sobre aquilo que foi esta, esta, este ano do, do Bairrado. Uh, houve muita gente a perguntar sobre as bicicletas. Hoje se calhar vamos deixar aqui um bocadinho sobre as bicicletas Sim, também. Vamos, vamos falar mais, só um mais para a frente. Um, tivemos também os europeus. Tivemos, calma, tivemos os campeonatos nacionais. Quero só fazer, deixar aqui uma nota. Tivemos campeonatos nacionais de estrada. João Almeida veio buscar a camisola de, de, de campeão nacional. Agora vai, vamos ver a camisola de campeão nacional a circular no, no pelotão Pro Tour. Um, entretanto, também só queria deixar aqui uma nota. Um, Tiago Machado decidiu pôr um ponto final à carreira dele. Tiago Machado, acho que foi. foi um, um grande ciclista, um grande representante de, de, de Portugal uh, quero só deixar aqui uma nota de obrigado ao Tiago por, uh, por tudo o que ele fez uh, no ciclismo uh, e levou Portugal sempre, sempre ao peito, muito obrigado espero que agora nos bastidores uh, traga tanto como aquilo que nos trouxe em cima de uma, de uma bicicleta e continua a prestigiar e que acima de tudo que não se afasta do ciclismo que eu já percebi pelos projetos que ele mencionou nas redes sociais que não vai afastar e tivemos também aqui, um, fiquei a saber hoje, disseram tivemos campeonatos europeus de XCO, não, era, era o que eu tinha a dizer, então disseram hoje, estou ah, então. a ser sarcástico para quem se calhar é melhor escrever sarcástico. É é? É um, pronto, uh, ainda hoje por acaso tive duas pessoas aqui no gabinete e nós estávamos a comentar e eles disseram: Mas quando é que vai ser? Eu foi este fim de semana, ah, mas deu na televisão, não, mas foi na internet? Também não, também não, mas algum cartaz? Um, eu não sei como é que ia é dizer, porque ontem ainda por cima disseram-me que estava tudo perfeito. Um, ontem, ontem disseram que estava tudo muito, muito, muito bem. Ontem por mensagem privada, -me se calhar começamos já, começamos já por aí. É. Uh, antes de mais, então se vamos começar por aí, tenho que começar aqui. Pá, falei do João Almeida, falei do, do Tiago Machado e tenho que dar os parabéns àquele que é o atleta que traz medalhas internacionais para Portugal. É verdade. Já pela uh, segunda vez. Um, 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 muitos, muitos parabéns uh, ao Ricardo Marinheiro. Que parece que ao eu... Ricardo, atenção, não é só ao Ricardo, também ao Bruno. O Bruno Silva tipo, até fantástico o Bruno, o Bruno, fantástico. o Bruno também é, sempre foi um grande atleta. Continua a ser, sendo então, que é uma pessoa, é uma pessoa que não vi profissionalmente isto, segundo uh, eu sei, sim, trabalha. Sim, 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 consegue um, manter uma forma física incrível. Um, um, um atleta também espetacular, uma pessoa super humilde que trabalha muito, que também é um grande grande atleta e que fez quarto lugar. É. Estes, estes, campeonatos na europeus, deixamos aqui. estes campeonatos europeus. só falar que estes campeonatos europeus envolveram o campeonato europeu sub-20 de XCO, onde tivemos por exemplo a, a e Raquel Junior. e Juniores sub-20 de, Jun, de, Juniors, Sub de Juniors. Teve também Eliminator, que foi de onde veio a, a, medalha, a medalha, não é? Teve Short Track e teve. teve short Track e Team Relay. Isto, isto foi um, bocado, um, um, um pouco confuso porque os campeonatos de XCO Sim. decorreram para as categorias de Júnior e Sub-23, tanto masculinas como femininas. Houve ainda também o Campeonato Europa de Team Relay. Exatamente. Team Relay é, é uma seleção... Um, ou seja, dentro da seleção é uma são, prova por são ter... selecionados atleta, determinados atletas. Sinceramente, não, não, não sei dizer muito bem quais são um, os critérios para a os seleção. critérios Porque eu não sei que, que por... mais, eu, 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 não sei, eu não sei como é que aquilo é, quantos juniores tu podes ter, quantos sub-23 tu podes ter e quantos elites tu podes Sim, ter. Sim, mas basicamente para explicarem o que é o Team Relay, imaginem uma corrida de estafetas onde se fazem BTT, exatamente, é exatamente onde isso, onde efetivamente é, é, não se passa um testemunho, mas o atleta que chega tem que tocar na mão. Do atleta que está para sair, é uma corrida de estafetas de por seleções. Sim. Portanto, eu, se não estou em erro, não, não me recordo que lugar é que fizemos. Oitavo, Oita fez oitavo. oitavo lugar em Timor-Leste, depois, e depois há também, houve também o campeonato europeu de Short Track, e, ou seja, Short Track houve para todas as categorias, incluindo elites. sim e, e Eliminator, é a mistura de. De todas as. Em short track, que depois, uh, nós, nós, em short track nós também ficamos bem. Sétimo, posicionados. Mário, Mário Costa. Mário Costa sétimo, sétimo. E o Ricardo acho que fez 12 segundo não tenho certeza, também mas são, eu acho que foi décimo segundo Estamos a falar de um europeu, estamos Sim, de sim, de excelentes, sim, excelentes, tendo excelentes, em conta excelentes excelentes também o, o, nível, o nível que lá estava. Uh, o que fez segundo lugar é, é sub-23, ainda. Pois. Uh, eu já o acompanho há algum tempo, é David Campos. Já o acompanho na altura quando ele foi para a Mondraker. Okay. agora agora está na equipa do Coloma. É um grande grande atleta, grande grande atleta mesmo. Um, e depois tivemos então o Eliminator e o Eliminator. Se calhar para alguém, para as pessoas não percebem, o Eliminator é um bocadinho semelhante tentar explicar aqui aquilo que havia ao Forcross do do do, BM, do não é o BMX que é quatro atletas ao mesmo tempo partem com uma pista bastante mais curta Ali tem... e depois há eliminações os, é. dois, os dois últimos ficam pelo caminho passam os dois primeiros e, e ou seja e isto vai sendo filtrado sim depois apura-se até, até uma final a quatro que foi, que foi o caso onde estavam, onde estavam os dois portugueses então o Ricardo exatamente e, nós tivemos e o, o Bruno é, é importante salientar isto, nós tivemos o, o, o Ricardo Marinheiro e temos o Bruno Silva que passam à final sim exato. Tipo é? Portugal teve, estava representado na final com dois, de quatro Dois eram, dois eram portugueses. Uh, e mesmo assim a prova foi discutida até, até mesmo ao risco de meta entre o Ricardo e o que ganhou, não me recordo de que nacionalidade era. Uh, foi discutido mesmo até a até linha de meta, portanto, uma grande, grande prova do Ricardo. O Ricardo, as características físicas do, do Ricardo é exatamente isto: sprints, sempre faca na boca. Ele, ele é um atleta que fisicamente. Faca é, nos dentes, é, é, faca mu dos... é, é muito musculado, muito, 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 forte, explosivo, muito assim. explosivo. Sempre foi. Sim. Sempre foi. Uh, e, e portanto este estilo de provas encaixa-se perfeitamente no, no marinheiro, provas muito, muito curtinhas e, uh, e sem dúvida que ter mais uma medalha devido a ele, porque ele igualou neste momento, está bem que foi são, são dimensões diferentes mas ele igual, igualou o melhor resultado que... Que Portugal já teve, que foi em segundo lugar também. Está sim, bem foi, que no outro no foi num, num, num Mundial. Num Mundial de juniores sim. Mas, mas, mas e, melhor resultado de é Elites. Que, que até agora penso que pertence ao David Rosa. Também num europeu. Mas também são, são, eram, são eu, eu, vertentes eu diferentes. Não sei, nem né, que tu foste buscar essa. Mas mesmo é. ao fundo da cartola. Penso que sim. Acho que o, o David, houve um europeu que fez no nono lugar. E acho que foi o, o melhor resultado de Elites. Mas tem. estamos a falar de um segundo lugar, Rafael. Como é que tu vais? Não, eu estou a, um nome... a dizer, ele, ele agora é, é o melhor resultado. Só que são vertentes diferentes. Porque isto é Eliminator. Mas estás a comprar um segundo com um nono lugar? Não, tu não estás a perceber o que eu estou a dizer. Não, completamente. O, lugar, o melhor lugar que tínhamos até agora em Elites era do David e agora. É do Ricardo. Mas sim, mas estamos a falar de disciplinas diferentes, não podemos comparar. Sim, pronto, mas é, mas é em elites, é, é o melhor resultado que Portugal tem. No... É, é a mesma coisa que estamos a comparar na pintura Renascimento com Cubismo. Não, não podemos, não podes ir lá buscar. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Sabes, uma coisa é, é prima de mestres de obras, outra coisa é obra-prima. São coisas diferentes, Rafael. Pronto, são coisas parabéns. Diferentes. Parabéns e obrigado, porque afinal de contas um, correr... Mas também dar, dar os parabéns a todos os que tiveram. Correram de, correram de Portugal. Porque... Raquel, Raquel fez se, calhar, se calhar não sai, mas... Tal como nós também não sabemos, estavam muitos presentes. Estavam muitos atletas portugueses presentes. Acho que ninguém sabe. Pois é. Ninguém, absolutamente ninguém sabe. Ninguém, ninguém sabe, ninguém sabe, ninguém sabe. <laughs> quantos atletas ou certo estavam presentes. Aliás, eu acho que poucas pessoas sabem que, que a Sim. prova que existiu. Aliás, eu, eu acho que há pais de atletas que, quando os atletas chegaram a casa, eles disseram assim: Tu foste onde mesmo? Este, o fim este, este fim de semana todo fora. Este fim de semana todo fora, foste onde mesmo? é que não disseste? Ah, então o pai a na Europa. Ah, é, mas soube nada. Mas de isso, isso é na televisão? Foi no canal 2? Não vi. Foi no RTP Memória? Não, agora, agora ok, há que parabenizar o, os atletas pelo, pelo esforço que fazem, mas depois há que também dizer que, que há coisas ridículas, ridículas a acontecer: que é Portugal receber um campeonato da Europa e divulgação não existiu. Transmissão, eu já nem falo da transmissão porque não há nada a dizer da transmissão. Não, e por acaso da, tra da transmissão, da transmissão de... que não existiu? E da transmissão, tenho a dizer. É, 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 epá, se nós continuarmos a tratar o BTT e o XCO desta, desta forma, então acho que aqui é claro: não há nós não queremos desenvolvimento. Não é? Mas eu acho que não é só do BTT nem do XCO. Tiveste campeonatos nacionais de estrada. Mas os, os Campeonatos Nacionais de são os Campeonatos Nacionais. E que os Campeonatos Nacionais sejam maltratados todos os anos é uma coisa. Tu tens Campeonatos Nacionais de outros países a serem transmitidos. Porquê oh, é Rafael, que, não que nos outros países nós temos as vertentes a, a desenvolver e em Portugal não temos? Não, mas tens Portugal a transmitir Campeonatos Nacionais de outros países. Porquê é que... Porquê é que não não transmitem por exemplo num canal nacional não estou a dizer Epa, não, tá, estás a entrar já estás a entrar numa, onde eu não concordo por exemplo porque é muito fácil nós atirarmos a culpa ah porque nós convidamos a RTP mas a RTP não quis nós convidamos uh, a não sei quem não sei quem não quis aí ah, nós que porque, uh, a federação até tem um protocolo com a CMTV por causa da volta a Portugal não é uh, se, se, se não houver mortos na, na, na volta a Portugal este ano a CMTV cancela o contrato porque já não tem interesse a questão é que eu vou dar aqui um exemplo que é o, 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 o Figueiras BTT, que organizou o BTT de, de Lousar, Taça de Portugal, fez uma transmissão, eu não vou dizer ao nível da Red Bull, é pá, mas muito superior àquilo que, por exemplo, a Red Bull fez no Brasil não é? com muita qualidade. Ok, não vamos a misturar coisas, mas, mas sim. Não está, não estamos a, mas estamos a falar da mesma coisa. Estamos a misturar, não, estamos a falar exatamente da mesma eu, coisa. Estás-me a... Estás a dizer que um clube regional tem mais capacidades que a Federação Portuguesa de Ciclismo? Não, eu estava a dizer misturar coisas. Estás a dizer pronto Red Bull? Não, falei Mano. na Red Bull porque pronto. falei Mas o, sim. O mas sim, fizeram mais, fizeram, fizeram mais. Uma, excelente, uma excelente transmissão da taça de Portugal de Lousaba. sim, Tendo em conta os recursos. Não vamos, não vamos estar à espera ou a tirar culpas de. Ah, eu convidei a RTP não vieram, não vier, não fizemos porque eles não vieram. Ah, convidamos não, não fizemos porque eles não vieram. Convidamos a TV, não fizemos eles não, não fizemos porque eles não vieram. Acho que vivemos na era digital. Olha nós. Olha o que estamos a fazer aqui. Sim, mas eu concordo contigo. Eu estou... Só não faz, quem não quer. Eu estou não? a dizer, é, é absurdo, é ridículo. Não, nós não, não, nós não houve não dizer... divulgação. Não houve divulgação. Houve pessoas que não sabiam que estava a acontecer. Não estou a dizer pessoas alheias ao ciclismo. Houve pessoas do ciclismo que não sabiam que estava a acontecer o, os campeonatos da Europa. Não, não houve uma transmissão miserável de Facebook. Eu não estou a dizer uma boa transmissão, estou a dizer daquelas transmissões miseráveis. O único contacto que, que nós tínhamos com o que estava a passar lá era de vez em quando os, um ou os diretos que, que uma outra pessoa ia fazendo. Era tudo o que nós tínhamos. Quando a Ana Santos esteve cá, que nos disse que ia fazer, uh, ia fazer de, de, de. Se calhar ela pensava. ia, ia, ia relatar, eu, eu fiquei plenamente convencido. E a ideia que ela me passou na Eu acho também, que ela também pensava É que, que ia passar ia tipo na Eurosport, ou coisa parecida. A ideia que eu fiquei é que ela também pensava que, que ia ser isso. E eu pensei que, logicamente, uns campeonatos da Europa. Que iam ter transmissão. Vão, vão ter acho transmissão. Que é, acho que, é daquelas coisas que nós nem sequer pensámos. Não, não vai ter. Não. É, é, Prontos. parece que não. Parece não, que não é nem óbvio. sequer equacionei isso não acontecer. Os campeonatos da Europa, lógico que vai ter. Então Portugal está a acolher os campeonatos da Europa. Hum. É ridículo. Continuamos, mas a verdade é que isto a continuar assim foi, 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 foi a coisa mais, mais sem nexo que eu já vi. Não, não houve uma, uma, tipo, não houve divulgação sequer. Vamos passar à frente que isto não sai daqui. Pois, tu, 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 não, fica aí Mas não. É, mas é mesmo, é perplexo. essa palavra. É, é, ficar, é chocado. chocado é, eles tiram fotos, está tudo bonito. Aparecerem na foto, com lá com a coisa a dizer o está tudo bonito. Desde que, isso, desde que isso apareça depois nas capas dos jornais, está tudo bonito. Agora, trazer público. Eu nem sei quantas pessoas lá estavam, muito honestamente. Acho que aquilo até estava. Peraí, peraí, que Quantas eu... pessoas lá estavam, tipo público. Não estou a dizer atletas, eu acho peraí, que não. pede 19. desculpa lá. Eu posso, eu posso citar aqui uma. Continua, Rafael. Continua, não, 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 estou só, só à espera. Não vou citar nomes, mas... Alguém foi ao estado e a opinião dele é que gostou mais desta. Pronto. Eu, fiquei com... eu nunca fui a uma Taça do Mundo. Mas eu, eu, fiquei, eu fiquei por aqui. Eu fiquei por aqui. É sim, mas eu também não consigo, porque se tu estivesse lá no sítio... Se calhar tens se calhar, outra perspectiva. Se calhar tens outra perspectiva. Agora, nós não temos perspectiva nenhuma, porquê? Porque nós não tivemos, tivemos zero, zero contacto, zero contacto com o que estava a passar lá, caríssimos. Há uma coisa muito importante e é aquilo que eu defendo, é aquilo que eu tenho defendido aqui. Que é hum, nós não podemos montar uma barraca de venda de fruta e dizer assim, eu tenho a melhor fruta do mundo se os vendedores não se os compradores não vêm eles são eles que são burros estão a perder aqui material de excelente qualidade e até se me aqui citar aquela aquele, o poeta que diz olha o Konami Konami Lembras-te, é um dessa antelma mas um, isso isso é só ridículo porque quando nós temos uma, uma barraca de fruta e queremos efetivamente vender essa barraca nós temos que ter uma estratégia e temos que ter ter uma estratégia para trazer as pessoas à fruta. E só aí é que realmente mostramos aquilo que nós queremos e conseguimos desenvolver o negócio. Todo o desporto em si tem que ser visto na perspectiva de negócio. O desporto em si, o desporto em si não tem interesse para a sociedade. O desporto não produz. Os atletas são performers. Como os atores de teatro, os atores de cinema, os cantores, são performers. Vivem para o entretenimento e vivem do entretenimento. Se nós não promovemos isso e se nós não fazemos o desporto, entretenimento, nós estamos de uma forma direta a matar ou a pactuar para que se mate o desporto. Não venhamos depois queixar-nos que esta ou aquela modalidade morreu. Porque nós uh, uh, simplesmente não a promovemos. E existe aqui muita forma de promover, porque as pessoas têm os seus compromissos. Eu poderia ser uma daquelas pessoas que não podia, ir porque não podia ir, mas podia ter estado agarrado, por exemplo, a um telemóvel a gerar receita. Nós não podíamos ir porque já tínhamos compromissos. Tínhamos, tínhamos outros subsídios. compromissos, neste, neste caso, com, com a academia. Exatamente. Uh, mas, mas sim, fazia se tivesse uma transmissão de Facebook. Uma transmissão tiveste compromissos com a academia Tiveste compromissos com a Câmara Municipal de Mantezinhos Sim, exatamente Uma transmissão de Facebook, daquelas páginas Ciclismo, qualquer coisa Não existe razão hoje em dia Porque qualquer telemóvel ligado a uma, a uma coisa Qualquer porcaria faz isso Portanto A ideia que passa A ideia que passa É que efetivamente Ou não há visão Ou não há interesse Não sei, fica, fica a ideia no ar e vamos passar para a frente. Vamos passar então para... As bicicletas, vamos falar das bicicletas. As bicicletas, eu ia sol, dizer, eu ia, dizer, diz. ia falar do João muito rapidamente. Fala do João muito rapidamente. Do, do, dos Nacionais de Estrada. Um um falar em João. Um, um, a, Raquel, um a Raquel fez uh, nono lugar no Europeu de Ciclismo É verdade. Raquel, beijinhos. Gosto muito de ti. Uh, tivemos então na semana passada os Campeonatos Nacionais de Estrada, não é? Sim. Na vertente feminina, sinceramente, nada de novo. Tivemos já... Uh, a, a suspeita do costume, a Daniela Campos é uma atleta muito, que na minha opinião tem muito, muito para dar. Eu gostava de é. ter a Daniela aqui. Ao ciclismo. ciclismo. Pois a eu sei, mais. eu sei. Mas eu Vamos. gostava, Daniela, se às vezes vires isto, se algum amigo teu vir isto e se um dia vieres aqui para o Norte eu gostava de te sentar o rabo ali numa cadeira e de fazer, seres convidada especial do, do CLC, porque acho que és muito nova, mas já tens muita coisa para falar sobre ciclismo. Continuo a dizer que, que o BTT perdeu uma grande atleta. Perdeu, sim, senhor. Perdeu uma grande grande atleta. Mas a Estrada ganhou uma grande atleta. Perdem e, uns, ganham outros. Exatamente. Tem inveja da Estrada por ter, por ter ficado com, com a Daniela, mas sem dúvida alguma que a Daniela é uma grande atleta e, e ainda terá muito para dar ao ciclismo feminino. Passando ao masculino, tivemos então o contrarrelógio com, com o Rafael. Rafael. É o Rafael. O Rafael. Não eras tu. Uh, Estavas o em casa. É Eu acho que ele é Reis. É Rafael, Rafael Reis. reis. É Rafael reis. Um, a ganhar no contrarrelógio. Também um grande atleta. Que depois foi foram agora com a seleção para a Argélia uh, disputar os Jogos Transatlânticos, tra -transatlânticos ou qualquer Sim. coisa assim. E também uh, medalha de ouro para, para Rafael e medalha de prata para a Daniela depois na, na corrida de fundo feminina. Não sei se, se sabias não ou estava a Viu o o, o, Rafael, Rafael. o Rafael ganhou, ganhou no contrarrelógio, a Rafaela fez segundo na, na prova de fundo. E uma coisa muito estranha que eu achei logo de início foi o João. É assim, no contra-relógio, nós sabemos o que é que o João vale, não é? E sabemos o andamento Sim. que o João tem. E não sei se te lembras que eu até te disse: o João, o João vai para vai vai a camisola. Dá impressão que ele se poupou um bocado. Vai para a camisola do fundo e tu: ah, não, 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 o João deve estar com, com outras coisas na cabeça e eu. Hum. O João não ia participar nos nacionais se não fosse para, para ganhar qualquer coisa. E, e a verdade é que depois ele vai uh, vai ao nacional de, de fundo e ganhar aquilo com a ajuda dos dos, dos compatriotas de equipa, que foi o, o Ivo e o Rui. É que há sempre aquela coisa, que, efetivamente, nos, nos nacionais, nós temos portugueses muito bons, temos, sim, que não estão lá fora, mas temos portugueses mesmo muito, muito, muito bons. Prontos, não tiveram a oportunidade deles de conseguir dar o salto lá para fora, isso também acho que é uma questão de sorte, de conhecimentos por aí fora. E, e, e quando temos, o João, o João é muito bom, mas nós, nós sabemos que o facto de eles serem muito bons lá fora depende muito, e temos discutido muito isso aqui, depende muito da ajuda de uma equipa. Depende muito desse trabalho de equipa. Porque quando estão sozinhos, começa, é, é, é difícil destacarem-se. Sendo é, que todos é, é estavam é ali complicado. para ir buscar, todos estavam ali para ir buscar uma camisola. Hum, ok, e, e, eles acordaram, certamente, entre eles, era importante para a equipa, era importante para o João. Por exemplo, o Rui, se não foi um erro, o ano passado ou há dois anos, teve. Também tentou. Quando nós fomos, eu, quando nós fomos com isto gente, do Covid não, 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 sim, Isto, isto baralhou no fundiu, tempo. Fundiu quando o, o, ano, o ano em que o Rui Costa foi, foi campeão nacional ao sprint com o um o atleta da T deste não me estou a lembrar o nome, que foi em paredes, sim, o, o campeonato nacional também. Foi, foi muito graças à ajuda tanto do Ivo Oliveira como do Rui Oliveira que, que isso é possível. E, e apesar de estarem a competir todos para o mesmo, um, eles têm ali as prioridades muito bem definidas e sabem que ter a camisola entregue ao João é muito importante. Sim, sim. Para, para, é, para a todos. equipa para é equipe e para o país, todos. para eles também, porque, porque eles também sabem quais são, qual, qual é o valor deles. Acho que isto de os papéis estarem bem definidos é muito importante. ajuda toda a gente. Sim, sim, Isso, é fundamental. E, e se os papéis estiverem bem definidos logo à partida, se os atletas souberem aquilo que estão o que é que estão ali a fazer, acho que corre bem para todos. E, e acho que, que é o que tem às vezes faltado, não é faltado ao João, mas faltado nas estruturas em que o João tem estado presente tanto na, na Quick Step como agora no, no giro de Itália. Acho que se os papéis estivessem bem definidos, se os atletas tivessem interiorizado o que é que estavam. Ali a fazer as coisas que podiam ter corrido de uma, falta, falta de, uma, de, uma, uma, de uma forma diferente de uma hierarquia, de uma colaboração, de um verdadeiro trabalho, do espírito de equipa, aquilo que é o verdadeiro, porque não basta gritar Equipa Sim é isso. Para, para ser uma equipa uma, uma equipa é um sentimento, o resto é um conjunto de pessoas, podem ser todas a mesma camisola e são apenas um conjunto de pessoas. Próximo Rafael Passamos então às bicicletas, que muita gente no, nos deixou as perguntas e uh, deixou-nos deixou várias perguntas no, no Instagram e muitas foram a. Uh, Sobre as bicicletas. Sobre as bicicletas, se perguntar que é que, quais foi a nossa opinião da bicicleta Pronto. no bairrado. Nós, nós já temos, ora bem, nós estamos em julho, neste momento, estamos no início de julho, nós tivemos, recebemos as bicicletas uh, em janeiro, okay? estamos a falar duas Cooler Steak 5.1, que até à data ainda se mantém em. Uh, muito, muito, muito originais, uh, por exemplo. Sim, uma breve. Só eu, é que não está neste momento? A ah, minha, neste momento, troquei-lhe o guiador, pus um guiador em carbono. Uh, tá, uh, elas vêm equipadas com guiadores de 720 em alumínio, pus um 740 em carbono, mas basicamente porque foi uma oportunidade. Vais manter tanto, o 740? De negócio. Uh, não, curiosamente, estou com vontade de cortar o guiador para 720. Também, também achei. E trocámos os slings? Trocámos os slings, porque os slings são os slings. Eu tenho um SMP uh, Dracon. Que foi. Eu, já, eu tenho esse sling há muitos anos, não é? É o sling que eu tenho para a minha bicicleta de estrada. Montei na bicicleta de BTT para fazer o bairrada. Terminei uh, com o rabinho igual a novo. Um, já não está novo, porque tem 43 anos, mas muito pouco uso, raro, raramente. Uh, mas no que diz respeito à bicicleta e ao sling, o um match perfeito. Parece uma daquelas coisas do à a, primeira a, vista. A, a tua está mais alterada que a minha nesse aspecto, depois ainda, ainda mudaste os pneus e deixei estar os pneus. Sim, é verdade. Que, tenho que vieram. Um, sim, tem tenho, tenho uns, uns Wolfpack uh, atrás e à frente, à frente tem o cross, atrás tem o race, temos, temos aquilo que chamam os inserts, que, que chamamos de forma comum mousse, estamos a usar da Panzer nos quatro, nos quatro pneus, ou seja, na minha bicicleta e na bicicleta dele, o Rafael não, optou por não trocar os pneus porque gostava daquela sim, esteticamente, esteticamente. Eu, eu gostava daquilo e sinceramente os pneus até, até têm, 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 têm estado bem, acho que agora para o verão os pneus vão ser, vão, vão ser perfeitos, sim, para, para o verão os teus vão ser melhores que os, eu vou, aliás eu estou a pensar agora para o verão trocar uh... pneus, como foi, cheguei a falar num vídeo, eu estive a fazer uma série só para para o, para o Patreon, cheguei a falar lá do, da, da questão da troca dos lá mencionei que por exemplo, é que eu ia trocar no Patreon uh, escrevi uh, que por exemplo, é que ia trocar e possivelmente estou a pensar francamente trocar uh, mas de resto, sendo que passamos, o Rafael passou de uma Cooler Poison para uma Cooler Steak e eu passei de uma Focus Raven para uma Cooler Steak, se calhar são gêmeos, são exatamente iguais, também tudo nós usamos as mesmas medidas, inclusive avanço de 25 graus negativos 90 milímetros de comprimento e, epá, e, e o Bairrada foi bastante mais agradável para não dizer o boé Bué, Upa Upa mais agradável por causa da, esquece, da suspensão total um, a minha eu não tenho qualquer queixa da Focus muito pelo contrário, a Focos se eu voltasse para o Martel muito provavelmente a, a raiva na psiquiatra mostrou-se sempre espetacular espetacular esta é uma suspensão total, é uma suspensão total, que depois de lhe encontrar as medidas, os ajustes de suspensões, os pneus, a bicicleta tem-se mostrado um sonho. Às vezes as pessoas perguntam-me assim, ó oh Pedro, pontos negativos e positivos, e eu, eu respondo sempre desta forma, que é aquilo que eu acho. Pá, eu estou apaixonado pela bicicleta, e quando nós estamos apaixonados, as coisas não têm coisas negativas. Assim, eu... assim... Eu não lhe chamo de coisas negativas, mas são coisas que eu menos gosto, talvez. Mas não lhes chamaria de coisas negativas porque não são coisas que, que me façam não gostar da bicicleta em si. Uh, mas continua a ser aquele, aquela coisa de, de subir. Uh, a parte da suspensão. Sim, Rafael, também não gosto de subir. Não, mas a parte da, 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 do, do amor de traseiro, eu tenho que estar sempre a, a bloquear e desbloquear. Ok, eu sei que é assim que funciona, mas passar de uma rígida para isso, entendes? É, é chato mas já sentiste é. que por exemplo quando vais a subir, Vou-te dar um exemplo, No Bairrada, nós falamos isso no vídeo na calçada do, do quilómetro oitenta e aquela calçada, a suspensão aberta a subir, fazia. sim um, fazia uma, um. uma coisa, uma coisa, uma coisa é certa, quando a subida se revela, ou seja, quando eu tenho que fazer uma subida sentado, muito técnica, a é, é caso. técnica ou porque simplesmente a subida é muito inclinada e eu tenho que poupar ali alguma energia para não, não ir em pé a suspensão aberta, perfeito, não noto nada. Agora, quando eu tenho que pedalar em pé, aí já vou ali, Sim, vou ali a aparecer, a aparecer um esparguete Comporta-se com qualquer outra bicicleta. Aqui, agora vou fazer aqui um bocadinho. Atenção, nós pagamos as nossas bicicletas, tá bem? não fomos patrocinados. Quem me dera a mim. Cooler, se vocês quiserem patrocinar, vocês estamos aqui. Um, pontos muito positivos. A minha bicicleta, as bicicletas são full carbon, não é? Como por exemplo, nesta gama de preços, nós encontramos muitas bicicletas que têm o quadro em carbono e a cor traseira em alumínio. Estas são full carbon. Uh, uma surpresa uh, em termos de rigidez: é pá, 5 estrelas. 5 estrelas. A minha bicicleta ainda vai para a primeira revisão geral. Um, e uma das coisas que eu quero tocar aqui, por exemplo, nós, nós trocamos logo no início no, no bundle as rodas. Em vez de vir com as rodas de alumínio, que já não me recordo que rodas fez eram, fez-se o upgrade e vieram já com rodas em carbono. Que eu por acaso estava a ver agora aqui, pá, possivelmente um, um... não sei o que foi, mas tem ali um raio todo, todo empenado, todo torcido. Porque hoje fui treinar e a roda estava ali um bocado esquisita e fui ver o que é que era. Tenho ali um raio empenado. Mas por exemplo, o, os rolamentos que as rodas equipam de série são muito superiores àquilo que eu tenho visto nas rodas de... porque estamos a falar umas rodas de entrada de gama. São as Prototype Carbono Zero. É a entrada de gama. Sim. Uh, uh, não é? Eu não sei se é a entrada de gama... É a entrada se é... de gama do de carbono um deles. É. É, segundo o que eu vi no site, é a entrada de gama. E, mas aquilo que eu vejo, que é o comum, nós compramos umas rodas... é pá, Os rolamentos são fracotes, porque depois vai-se trocar nos, nos, nos rolamentos, vai-se trocar os rolamentos. E aquilo que eu ainda hoje vejo é que os rolamentos são muito acima daquilo que eu estava à espera. Hum, mesmo os rolamentos do pedaleiro, eu ainda vou, não abri aquilo, vou abrir para ver o que é que está lá dentro, não é? Mas, mesmo a nível de pedaleiro, é muito superior àquilo que eu estava francamente à espera. Muito superior. Aqui é atrasado, estava a falar também com um lojista, por exemplo, e a própria caixa de direção que as bicicletas trazem, são umas caixas de direção daquelas que trancam o ângulo para quê? Para quanto cais, ela não, não virar e, e bater no guiador. Não é comum nesta gama de preços já trazerem este tipo de caixas de, de direção. Uh, Estou mesmo muito, muito não, satisfeito. Acho que a qualidade de preço, muito honestamente, não é por termos umas, mas acho que muito honestamente não, não encontras nada igual em termos de preço-qualidade. Sim, uh, acho pá, que são muito, muito competitivos. Muito, muito feliz, mesmo muito, muito, muito feliz com a bicicleta. Acho que, que vou passar ainda muitas voltas uh, épicas com ela. O bairrada foi sem sombra de dúvidas muito mais confortável, muito mais prazeroso por causa da, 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 da bicicleta. A descer, pronto, isso, a bicicleta não faz milagres, não é? Descer, mas, ajuda, descer, mas, ajuda. mas ajuda imenso. E a bicicleta é um canhão a descer. Uma geometria já atual, muito boa. As suspensões estão bem afinadas dentro daquilo que foi possível do espectro de, de ajustes que eu experimentei. As suspensões, as minhas, as minhas, tuas, não sei, não, tu desemmerda-te, as suspensões estão tão fantásticas, dão-te muita confiança, fazem-te descer muito, muito à vontade, mesmo em trilhos mais técnicos, super, super apaixonado, super, super apaixonado. E é aqui que terminamos isto, tens mais alguma coisa? Não, terminamos? Vamos, calma, calma, vamos, pessoal, não fujam. Vamos, vamos ao resto das perguntas. Vamos para as questões que vocês nos deixaram então. Mas olha, mas no, no último CLC não temos questões? Eu, eu honestamente quando tu falaste, eu, eu, eu não vi, porque é o CLC vi. que foi que, que o último foi com a Ana. Não sei se te lembras. Sim, vê isso. Temos questões e vamos eu então aqui para aqui as questões. Muito rapidinho. Ui, está baixinho. Peraí, peraí. Tem que ser assim. Assim sim. Anda Rafael, estamos à espera, estamos ansiosos. Uh, olha, o, o Ilídio na última, na última coisa perguntou se nós tínhamos sentido algum efeito secundário após o bairrada. Nós também respondemos isso no vídeo. Ele, ele pôs aqui como pergunta CLC: queres quer dizer se tu tiveste algum problema gástrico, não, não. Algum, algum problema do organismo? Não, eu, aliás, como eu mencionei, e acho importante fazer isto, para mim, eu não vou dizer. Para mim, os reis são os melhores que eu, que eu utilizei até, o, até à data de hoje, mesmo do ponto de vista gasto. E como fiz uma preparação durante dois meses para ir para o Bairrada, os 10 reis e as duas barras que eu enfardei não me fizeram absolutamente nada, a não ser dar-me a energia que eu estava à espera. Pelo menos isso é aquilo em que eu acredito. Ok, então passamos para as, para as perguntas que Vamos nos, lá para as nos perguntas. deixaram. Então Deixaram-nos ao... aqui perguntar-nos quanto ganha um ciclista profissional. Boa pergunta, não é? É sim, nós não fazemos ideia porque nós poga, não olhamos à carteira, carteira dos outros. O a Carta que ganha 6 milhões. Sim, quando falamos assim, malta do World Tour, eles ganham, ganham algum dinheiro, nada comparado. É, é escusado dizer que nada comparado uh, ao futebol, como é lógico, mas, mas sim, ganham, ganham algum dinheiro. Aqui em Portugal, nós ainda devemos trazer aqui alguém. Ninguém te fala sobre alguém, isso. Já, tens, tens, tens quem te arranja, alguém. Uh, Acho que ninguém te fala sobre isso abertamente. Acho, acho que acho que acho que conseguimos arranjar alguém que que venha dizer uh, nós, as, vou... as coisas que as pessoas não sabem acerca eu do, sei, eu sei do algo... ciclismo português. Que, que eu sei algumas gente, questões, muita mas... gente anda aí muito enganada, uh, enganam miúdos uh, ainda ainda muito novos a, a, a vender a vender sonhos que não são reais. E nós ainda devemos trazer alguém que que fale sobre isso. Para a fundo, eu, eu a nível profissional sei algumas questões, mas eu, por questões eh, tendo sido contado no, no, da forma que foi contado, eu não posso, não posso mesmo revelar. Um, mas mas pá, miúdos, estudem, estudem, porque se vocês aos, aos 20 anos não são chamados para uma equipa Pro Tour, se vocês aos 23 anos ainda andam no ciclismo nacional, pá, estudem, é aquilo que eu vos digo: estudem. Estudem, porque qualquer emprego, um, sei lá, eu ia dizer qual, qual, qualquer qualquer emprego vos dá mais dinheiro e seguranças do que ser ciclista profissional. Enquanto nós nos mantivemos neste nível, aquilo que eu vos digo é estudem, estudem. Eu já tive ciclistas a dizerem-me assim: ciclistas vencedores, ciclistas vencedores a dizerem-me assim, Pedro. Eu hoje, como técnico de CNC, ganho muito mais do que algum dia ganhava como ciclista como técnico de C.S.C. hoje tenho dinheiro para pagar a minha própria bicicleta, dou duas minhas voltas e não tenho que andar a viver sufocado com uh, a pensar se para o ano tenho um emprego e se eu cair e se eu me lesionar. Isto falando de ciclismo de estado do BTT, acho que acho que nem nem é preciso falar as pessoas quase que quase temos muito poucos casos de isto falando de ciclistas profissionais temos muito poucos casos de ciclistas profissionais que, que praticamente não pagam para para poder andar, não é? Mas tens alguma dúvida? Podes passar no canal, por exemplo, do Mário Costa, ele tem alguns vídeos a falar sobre. Mas isso é do BTT, Sobre sobre o BTT. Sobre o ciclismo de estrada, não... sei, sei de algumas coisas e, e nós ainda devemos trazer aqui alguém. Que para, falar na primeira pessoa. Para, para falar sobre isso, para, acho, é, para, é, para expor essa realidade que muita gente não, acho não, que não que faz o, ideia. Acho que o melhor era, pelo menos, aquilo que eu, que eu acho interessante é. As pessoas são livres de ir e fazer as coisas. É assim, eu vou correr de borla, eu quero correr de borla. Não há problema absolutamente nenhum em relação a isso. E há muita gente a fazer lo correr de borla. O que eu acho é errado é as pessoas serem arrastadas com promessas. Isso é que eu acho errado. Porque se à partida eu te disser assim, olha, eu tenho uma equipa, ok? E eu dou-te a oportunidade de estás aqui, aqui e acolá. Mas tu não vais ganhar nada, okay? Agora, ter uma equipa e dizer assim, olha, anda, vais correr. E depois no final dizer assim, olha... Uh, por contrato tu tens que ganhar isto, isto ou aquilo portanto nós como somos obrigados a comprovar a transferência nós vamos transferir mas tu vais levantar o dinheiro e vais nos devolver o dinheiro continua Rafael vamos para a próxima o Backfeed 3D funciona na mesma forma para quem utiliza pedais de plataforma? Sim, o bike fit, eu passo a vida a dizer, o bike fit é o ajuste da bicicleta e funciona para qualquer bicicleta. Obviamente que quando nós temos pedais de encaixe, nós conseguimos definir de forma muito fina o movimento e, e isso realmente é importante. Quando temos pedais de plataforma, funciona, é melhor isso do que não ter nada, mas o perfeito, absolutamente perfeito, era ter pedais de encaixe porque conseguimos fazer ali um movimento muito muito, muito, muito fino e evitar, na maior parte dos casos, por exemplo, duas de joelhos opinião da nova Trek Madonna. Ui, hoje, Estou apaixonado pela, hoje andamos, por uma bicicleta. Nós, nós temos um, Estou apaixonado temos um atleta, bicicleta. um atleta nosso, nosso do projeto pedal, uh, um, um sénior, não é, que ele tem uma uma, uma Madonna das antigas, antigas que foi agora. Substituída, a antiga, né? a antiga. A antiga acho, minha paixão. Eu acho a Trek Madonna. Eu tenho um amigo meu que tem uma vermelha ainda de pinças, que é a bicicleta parada na garagem parece que está a andar. A bicicleta parte de corações. Não, que okay, a bicicleta a bicicleta é, a é incrível, uma bicicleta com personalidade. É daquelas bicicletas que. Trek Madonna é aquela. Que loira... é o que eu gosto, é aquela. Tu tiras-lhe o trek. Sim, ah, tu sabes que aquilo é uma Madonna. Não precisas estar ali pois. escrito trek. O problema é que a Trek Madonna é aquela loira de olhos azuis sentada na mesa de café, a cruzar as pernas. Que, que, que rebenta todo. É. Pronto, está dito. No a, a, nova, a, peraí, de, a nova. Espera aí, vamos falar. Eu a falar da velha. A nova. É pá, é aquele bolo seco que a tia fez e que eu comi e ficou uma atravessada aqui na garganta. Claro, eu não Acho que a bicicleta está incrível. Acho, acho que a bicicleta está em eu tenho que ver, Pessoal, eu tenho que ver uma ao vivo. Deixem-me ver uma ao vivo e depois eu falo a sua opinião. Acho, acho que a bicicleta está incrível Tem que ver uma, uma, uma bicicleta destas ao vivo para efetivamente formular a minha opinião. Porque das fotografias, talvez ela não esteja ainda suficientemente evidenciada nas fotografias. Não fiquei convencido pelas fotos, mas quero ver o mal vivo. Mas aqui perguntar-nos, porque tu disseste temas para falarmos. E como aqui disse, o treino. Quem foi que perguntou o treino? David Souza. Só que o treino dava. Falámos de treino Olá, vida, aqui. Deixas é para as pessoas. O que é que tu queres saber ao certo? Uma, do uma, porque o treino dá uma semana de conversa sobre treino, dá tantas coisas. Pô, que há e para não falar sei ao certo. O que, é que tu queres, que, o que é que queres falar de treino? Chuta. O Bruno Barbosa pergunta, ter uma bicicleta mais pesada para treinar resulta? Em quê? No treino. Mas mais pesada como? Por peso? Uh... A bicicleta mais pesada, sei lá. Uma bicicleta de alumínio, 15 kg. Uma bicicleta de carbono? Não, se não. quisesse uma escada mais pesada para treinar tipo para não gastares a tua escada principal agora não é mas tipo aquele vídeo do do outro arrastar o pneu isso isso resulta nunca viste esse vídeo do Instagram não De um gajo. Um a arrastar o um, pneu um, a arrastar um pneu ele está a arrastar o pneu porque ele quer, quer simular uma subida, quer, quer simular mais atrito para fazer mais força, mas aquilo não deixa então, de ser e... uma coisa engraçada, aquilo não deixa de ser uma coisa para um, para um vídeo do Instagram, não é? Não é... é assim, é que eu, eu acho que... que antigamente, é, me, eu, a, eu -me, acho -me que a colocar a até, até, até é capaz de, de, de resultar. Não, não, acho, acho que não faz, acho que francamente acho que não faz sentido. Ant, antigamente fazia-se, não sei se ainda agora não se faz, fazia-se uma coisa engraçada, pelo menos eu, eu lembro quando eu era miúdo, fazia-se isso que era... Um, os ciclistas todos agarravam só o espigão do gajo que estava na frente e depois só o da frente é que estava a puxar. Não é? Nós podemos querer fazer esse tipo de exercícios, de brincadeiras, para fazer, por exemplo, uh, como é que se chama? Não é estimulação mitocondrial? É um, quando queremos fazer trabalho de força máxima, primeiro um, que temos que fazer este estimulação, estimulação neural. A estimulação neural, não é? Que são trabalhos de força máxima. Mas até que ponto é que isso é assim? Se vocês querem fazer, ganhar força, para onde é que se vai? Vai-se para o ginásio. Sim, vai-se para o ginásio. Mas imagina, isso que tu estavas a dizer. De Simulação de subida, isto, isto acaba por ser a mesma coisa: Porque tu estás a treinar com algo mais pesado não é? e depois tu vais andar com algo mais leve. Ou seja, sei lá. mas quais são efetivamente os ganhos? Pronto, pois, eu também pronto, não, não sei é para quais são os ganhos? Por acaso era uma coisa que eu gostava de, de experimentar, de, de investigar. Tu meter vidrões de areia na bicicleta e tu vais treinar. Ah. Quais são os ganhos? Estás a criar mais atrito, ok, estás a esforçar mais e depois quando passares para o mais leve, vais ter mais facilidade. Vai ter mais facilidade, vai ter mais força. Então, se queres ganhar força, então vais para o ginásio. Não é, não é na bicicleta. Porque repara, se tu estás a pôr mais peso na bicicleta, também estás a destruir a transmissão com mais facilidade, certo? Ele está a dizer que ter uma bicicleta mais pesada para treinar, uma se bicicleta mais seja pesada. outra bicicleta, sim, se tiveres outra bicicleta para treinar mais pesada, não te vai fazer, ou seja, mais pesada que é 2kg, faz diferença nenhuma. Nós, por exemplo, nós arrancamos no bairro errado nos primeiros 25 km sem a mochila sim. para não levarmos uh, mais 3 kg de peso, não é? Ou seja, treina só. Acho que, acho que é só Pai, isso. Acho que se tu estiveres bem treinado... Treina com a qualidade. Treina a com qualidade e... A, a bicicleta faz diferença uh, quando estamos a disputar, efetivamente. Por exemplo, 3 kg, 3 kg de diferença. Se quiseres render, se quiseres fazer uma subida, 3 kg faz muita diferença. Ok? Mas faz mais, mais diferença na fadiga. Mas não é... Atenção. Não é ao pôres uma bicicleta mais pesada vais-te cansar mais depressa. Não é? Porque vai consumir mais energia. Isso não é obrigatoriamente positivo. Pois. Acho que isto é um tema que podia ser explorado, mas eu acho que é um daqueles mitos de também é um, é um tema que pronto, nós temos a nossa opinião pré-definida, mas acho que também era um tema que eh, necessitava de alguma investigação sobre isto, para ver se de facto tipo, isto tem ou não tem impacto. Nem digo se, se é tipo, ou melhor foi, ou pior. Acho que isso, isso é uma coisa muito a Son Goku. Lembras que o São Goku usava braceletes pesadas, o colete pesado e tudo mais? tal, talvez. Atenção, atenção, que agora vou-vos colocar aqui uma questão. Uh, e agora pegando na teoria, são Goku, que se calhar serve para a bicicleta. E uma coisa que passa muito aqui no, no canal. No, no canal não, passa muito aqui no gabinete. Por exemplo, eu tenho pessoal que me chega aqui a queixar-se de dois dos joelhos, com os joelhos completamente reventados. Estou a falar a sério, está bem? E depois eu pergunto: Ok, uh, fizemos o bike fit, está tudo direitinho, fala-me dos teus treinos antes. Ah, eu fui com a minha bicicleta de BTT atrás de fulanos de estrada. Porque era para treinar melhor, porque assim, como uma bicicleta é mais pesada, tem mais arrasto, eu fui fazer 100km atrás do pessoal de estrada. Eu disse, pá, espera lá, para lá, porque isto é o equivalente a nós termos. Se nós tivermos uma, uma pessoa obesa, não é? Tu agora tens esse teu corpo, tens a tua estrutura muscular, tens tua, as, as tuas articulações. Se eu te puser mais 50 ou 100kg em cima do peso, eu vou-te fazer mais forte ou vou-te derreter as articulações? Sim, não estou si é que eu percebo o que estás a dizer. não é Porque atenção que nós só aguentamos carga até um determinado ponto, depois criamos lesão. Portanto, a bicicleta mais pesada, se a tua ideia, porque não é claro, se a tua ideia é ser é pá, eu vou, ter, vou, vou comprar uma bicicleta 2kg mais pesada para treinar, pá, não há problema nenhum. Estar a colocar peso propositadamente para fazer ganhos de força, porque na minha opinião, assim, de uma forma muito geral, não tem qualquer tipo de lógica. Porque se tu quiseres ganhar força, então existem técnicas específicas e protocolos já bem definidos no ginásio para ganhar força. Certo, Rafael? Vamos para a próxima. Como reiniciar os treinos após maratona por etapas para arrumar a nova maratona por etapas? Descansar. Exato. Comer descansar. bem, descansar. Ter, exato, terem atenção... Comer bem, dormir melhor, descansar. Terem atenção à alimentação após... Eu, por é, exemplo? Após a prova, porque por exemplo, numa prova destas há... Quando tu fazes assim uma prova, sei lá, que uma vai errada, perdes, perdes muita, muita, muita coisa e depois... Tens que ter, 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 ter em atenção a, a tua alimentação nos próximos dias e, e um bom descanso. Eu, por exemplo, vou, vou falar de mim porque já me conheço muito bem e já me autorregulo. Tivemos o bairrado a semana passada. Treinei na segunda, na terça, na quarta. Sábado, como é que foi? Uh, sexta, fomos, sexta, treinei também, uh, fomos para a pista. No, no sábado tivemos um compromisso, também andei de bicicleta. Domingo levantámos-nos cedíssimo às 6 da manhã por causa de, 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 do Open e, e eu estava cansadíssimo. Dormi 12 horas, tanto que a alimentação estava bem regulada, o exercício aí como é que se Dormi 12 horas, acordei com feito novo. Ou seja, é preciso perceber que o sono tem muita influência. Agora, há muita gente com problemas de sono e não sabe. E Sim, também é Previsões para a volta à França? Olha, sinceramente, para já ainda não tenho previsões. Aliás, vi o contrarrelógio, não vi uh, as etapas que, que deram até hoje, segunda-feira. Estou em branco. Uh, tu, tu. Não, não, só, só vi mesmo o contrarrelógio. Não tenho qualquer tipo de previsões para já. Preciso de ver um bocadito de, de como é que está, como é que estão as equipas. Eu acho, que, eu acho que nem sei bem como é que estão, que equipas... Sei de vez sei que alguns atletas que lá estão, mas nem sei muito bem que equipas é que... Como é que as equipas estão formadas e que, como, é que estão, como é que estão a correr as coisas? Portanto, para já ainda não tenho previsões para dar sobre a volta à França. Bairradas, 150 km. E que tal o Garmin Unbound, 390 km ou versão XL, 630 km? Que isso? Eu, eu não percebi. Foi, é que é uma, será uma prova? Garmin Unbound? Uh, não conheço. Nenho. Não, mas, mas a questão é colocar aí. Quais são as distâncias que ele menciona aí? 390 e 630. Uh, não, o meu, o meu limite são, são 4 mil acumado. De uma prova. Se isso é um desafio, uh, não, o meu limite são 4 mil acomodo. Pois, eu também acho que é muita fruta. É. Mas isto não deve ser. Para, se, para isto, mim, se isto for uma prova, não deve, ser, não deve ser assim distorpo, não Não faço ideia, há coisas, há coisas loucas. Pois nós vamos ter agora o Mountain Quest. Por exemplo, que é... Mountain Quest, para mim. Para uh... mim também não, obrigado. Não, não obrigado, não, obrigado. Benefícios da massagem desportiva no ciclismo? Olha, por exemplo, hum, eu estou ansioso que chegue quinta-feira. Porque, porque. O que é que se passa quinta-feira? Quinta-feira vou à Natasha. Quem é Natasha, Rafael? É massagista desportiva. Exatamente, porque é que eu estou aqui com uma contratura Não só desportiva. De é osteopata. Uh, é osteopata a quem nós recorremos sempre, sempre quando isto está arder. E excelente profissional recomendo. Aliás, tenho que recomendar a muita gente. E eu tenho aqui o gastrocnémio, para quem não sabe é o gêmeo. A gemer com uma contratura minha nossa. E eu sei que ela assim que puser, aliás, basta ela olhar né? e a contratura sai a correr. E uh, estou mesmo muito, muito ansioso. Massagem desportiva. Sim, existe a massagem, a massagem desportiva tem por trás. Um, uma técnica, como é que se chama agora esqueço, esqueço às vezes esqueço-me de Epá, que é esqueci-me completamente aquilo em que eu provoco-te dor para provocar o relaxamento muscular como é que se chama isso? não te lembras? é uma técnica que é basicamente é isso que a massagem desportiva recorre eu agora não me recordo, mas mas sim há, há um princípio científico ligado a isso. Sim, principalmente para quem passa muito tempo sim. na bicicleta, que normalmente começam a aparecer as contraturas. E isso, por exemplo, eu fiquei com uma contratura gigante nas costas a de uma errada. A sério? Tadinho. E E é aí que entre, entre outras coisas, não é um um bom massagista desportivo que previne lesões, consegue prevenir é, essas coisas todas ligadas a aos músculos. Portanto Sim, acho que, faz, acho que faz todo o sentido para quem passa assim muito tempo na, na bicicleta. Nem digo muito tempo assim. Reflexo miotático. Uh, não digo muito tempo assim seguido, mas quem anda muitos dias. Lembras-te? Sim, sim, sim. Pronto. Não, não, não. Como é nada. <laughs> como, é, como é que há gajos que passam o ano todo desaparecido, vão lá fora e trazem medalhas? Simples, Pedro. Esta resposta é muito simples. Isto uh, pensando que estás a falar. Ou seja, não, não vou cá meter dopings. Um bom planeamento de época Simples, um bom planeamento de época E depois uma cabeça muito forte Para mim, um bom planeamento de época Um bom atleta e um bom planeamento de época É fácil, fácil, fácil responder a isto Um atleta que está bem o ano inteiro Eu, eu, eu coloco isto desta forma E é, isto, é nisto que eu acredito, francamente Na parte da fisiologia Um atleta que é constante o ano inteiro não é bom É medíocre É medíocre Vai ser sempre um atleta medíocre. Aquele atleta que, con que, que consegue encontrar uma forma física e está e é assim, pá, o gajo vai a todas as próprias, está sempre bem. Não, é um atleta medíocre que não sou planear uma época, não sabe planear uma época e desconhece o seu potencial, Nós temos... o ciclismo livre disto não, é não é só um caso, é vocês, vocês podem ver e não me venham com fenómenos como o Matthew Van der Poel, Vut Van Arts ou Tom Pidcock Okay? Aqui atrasado, atrasado deixa-me ficar... só concluir, aqui atrasado eu vi uma entrevista do Nino e o entrevistador disse-lhe assim: o que é que tem a dizer sobre esta geração de atletas? são, ele disse, geração? Que geração? São dois atletas. Dois atletas não é uma geração. E okay. ele referia-se atletas que, que estão no ciclo-cross, que estão na estrada e que estão no BTT. E ele respondeu isto, geração? Que geração? São dois atletas. Dois atletas não é uma geração? E ele disse, tens razão, nunca tinha pensado nisso. E eu, pois. portanto, não, não me venham falar. São, são, são gajos estratosféricos. É um no são, milhão. São, é, um, é um no milhão. São coisas. A, a, aquilo que nós temos a sorte é a viver uma época onde estes três cruzam no mesmo, no mesmo período. Okay? Mas isto não é uma geração, isto são coisas estratosféricas. E depois temos outros. E uma coisa que eu acredito na perspectiva da fisiologia é, efetivamente, é isto que eu acabei de dizer. Aquele atleta que encontra ali o Nirvana e está muito bem o ano inteiro, é ele tem simplesmente atenção, pode ser uma tática. Ok, olha, tu não vais ser um super-herói, não vais ganhar nada de extraordinário, vais-te manter sempre ali, assim, a boiar na água, epá, mas é um gajo que nunca vai à lua, desconhece o seu potencial, não é? Porque temos nunca soube. Tivemos sou... o caso da, da Luana, Luana Lenconto no ano do, do, dos Jogos Olímpicos de Tóquio, fez uma época brilhante, brilhante, começou a época 5 minutos da segunda. Uma Sub-23. Chega, chega aos Jogos Olímpicos. Pum. Nada. Isto, isto é muito simples. Programou uma época No que toca... Nós, nós quando pegamos num atleta, e aqui estás a falar de atletas, não é? Uh, nós temos que olhar. Ok, o que é que tu queres fazer? Que é campeonatos Nacionais? Ok, os Campeonatos Nacionais nem um dia é, são. É uma hora e meia de corrida. É, é, temos que planear. É nesta hora e meia que tu tens que estar a top. Não é uma semana antes. Não é durante dois meses. É naquela hora e meia que tu tens que estar a top. E ele tem que se tem que perceber que pa, naquela hora e meia que vai decidir o resto do ano seguinte todo, a cabeça, se ele quiser estar ali bem, vai ter que sei lá, passar mal na primeira corrida do ano, vai ter que passar mal na segunda corrida do ano, vai ter que passar mal se calhar em 10 corridas no ano, mas vai chegar àquela hora e meia e vai ser o melhor. Vai ganhar e no ano seguinte vai usar a, a camisola de campeão nacional. Se for o caso de ser campeão nacional, pode ser outro objetivo qualquer, pode ser, sei lá. Isto, isto é mestria. Isto, isto, que, que, isto é mestria. Se vamos a falar de, de atletas lá, lá fora, estamos a falar de Jogos Olímpicos, qualquer coisa que seja, é, é aquele momento que importa. Não interessa o resto do ano, não interessa se ele ganhou a Rota da Abóbora. Porque no, no ano seguinte, ninguém se vai lembrar quem ganhou a Rota da Abóbora. Eu gostei, eu gostei da Rota da Abóbora. Para acaso deve ser uma boa rota. Aposto que um doce eu, de abóbora eu eu adoro. Era isso que eu foi nisso que Imagina eu os abastecimentos. Doce de abóbora com queijo. Espera que, aí. Doce de abóbora com... Por exemplo, como eu adoro doce de abóbora com nós e queijo da sério. Imagina só, no abastecimento tinha uma fatia de pão de ló, queijo e doce de abóbora em cima. Ei, com Imagina caras. só, eu era, eu era VIP todo o ano. Eu comprava passe VIP. Pessoal, se VIP. vocês estiverem a pensar, pá, por favor, <laughs> acabei, acabei de dar, olha, estou a vender pois, a ideia. Rota da abóbora. Vou, vou patentear a ideia e vou, e vou vendê-la depois. E, rota da abóbora. É, e já agora, adicionem canela no, no. Canela, sim. Doce de abóbora, tem que ter canela. estou a salivar agora. Pois é, com queijo. E agora vou. Vários tipos de queijo. Yeah. é e aquele, por exemplo, aquele queijo, logística para isso Aquele queijo mais apimentado sabes Queijo da serra Continua Vamos para a última pergunta Sabes, sabes que eu, eu tenho aqui uma, uma coisa Que é o pessoal que, que vem da Vintes Fazer bike fit Eu tenho aqui uma legião de pessoal que vai seguindo O pessoal vem da Vintes e traz uma broa da Vintes Porque a broa da Vintes para mim E uma vez mais um grande abraço aqui ao, ao Francisco um, A broa da Vintes para mim é bolo de chocolate eu adoro Broda então, da Vinci adoro Broda então da Vinci. pronto, ele é Broda Vinci se alguém por com acaso vier dos bem. lados de Aveiro ou Ovar <laughs> vocês sabem o que é que têm que fazer aqui, aqui, aqui para os meus lados, eu sou um maluco próprios ovos moles mas agora fica aqui a ideia imagina, uh, doce de abóbora com Broda Vinci não, já estás a inventar, mas agora já, já que trazem broa para ele, se quiserem trazer ovos pão de lodovar, mas pode trazer e tu levas para casa. <risos> levas, levas. <risos> Continua, Rafael. Última pergunta: custo elevado das provas face ao que nos é oferecido? Uh, olha, essa, essa é uma questão interessante. Um, ultimamente tem passado aqui muita gente no gabinete, muita gente no gabinete, muita gente no gabinete que me traz um feedback interessante sobre as provas. E, e, e eu, eu costumo dizer uma, uma opinião, vale o que vale. Várias opiniões podem constituir um estudo um, qualitativo. E eu tenho reunido aqui várias opiniões sobre a questão dos eventos. E o pessoal diz-me assim: Ah, e tal, pessoal Pedro, o pessoal dos, o pessoal que organiza eventos. Habituou-se a esta história do Covid de não haver abastecimentos e está a cortar forte e feio nos abastecimentos. Um, epá, não posso, não posso manifestar muito em relação a isso porque não tenho participado em tantos eventos quanto isso. Uh, posso, por exemplo, dizer que no, no Luz Galai quando nós estivemos, fiquei é muito desiludido. Muito desiludido mesmo. Uh, no Bairrada estava tudo muito, muito bom. Não era do meu agrado, mas eles não têm culpa. Pronto. Um, mas havia, aliás, eu fiz questão de mostrar isso no vídeo. Havia comida à fartazana. Não, havia, havia. E nós falámos até, até da questão da massa. Sim. Eu acho que o problema, tipo, não houve, foi para nós. Não, a questão, houve muita gente, pô, que houve cocô, gente que comeu. Eu, eu falei com o pessoal da organização e, efetivamente, o pessoal. No fizeram 75 um é pouco, fizeram muito pouco. No quilómetro 75 houve um senhor que, me, que, que, que chamaram -se, Olha, mas no teu abastecimento não havia massa. O senhor veio, depois olhar para mim e disse: Havia, mas quando este tinha lá, chegou já não havia. Porque nos o anos antes, anteriores antes. eles fizeram muito o e sobrou muito. Mas agora, mas agora, estás a falar? Eu, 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 até dos eventos, eu toco aqui em, em dois pontos que eu acho que estão que que a fazer, estão a matar Diz. A, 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 vários eventos, que é essa, precisamente, os abastecimentos, que é estão a tirar qualidade aos abastecimentos. Uh, e depois é de ano para ano estarem a aumentar cada vez mais a dureza dos, Olha, deixa-me tocar, nós este fim de semana estivemos a falar com dois praticantes aqui da Póvoa da de Varzim, pelo menos são, representam aqui uma equipa de Póvoa de Varzim, um grande abraço para vocês que nos estiverem a ver, e eles tocaram num ponto que eu, eu defendo já há muitos anos defendi continuo a defender e agora vejo que eu digo que as maratonas estão mortas. Não é? As maratonas estão moribundas. É Parece aquele pessoal do Walking Dead, sabes? Sim. sim. E agora, o pessoal está -se a encarregar de acabar de as matar. Ou seja, isto já não está bem. E vamos acabar com elas de vez. As maratonas. Corta-lhe a cabeça, as maratonas, maratonas BTT. Maratonas BTT, mas eu ia dizer as maratonas da. Maratonas de, competição. Da Federação. Sim, sim maratonas competição. Ah, seja, de competição. Ou seja, elas já estão moribundas e o pessoal pensou assim, ok, já estão moribundas, vamos acabar com isto que de uma vez por todas, já cheira mal. Então, um, o perfil das maratonas, e eu vou dizer assim, é pá. Eu sou de uma altura, isto já parece mal, onde uma maratona que não tivesse mil inscritos até parecia mal. Parecia mal uma maratona não ter mil inscritos. Era, olha, era, era assim, aos pontapés. Depois, obviamente, há aqui duas teorias diferentes. Eu defendo uma, tenho amigos meus que defendem outra. Ora bem, eu, vou, eu tenho amigos meus que defendem a teoria de que epá, passaram a haver demasiadas maratonas e os praticantes não se multiplicaram. O que aconteceu? Dispersaram. Certo? Ok. Também tem lógica, também. Mas depois existe a outra que é a minha teoria e eu vou defender a minha tese. Que a minha tese é o seguinte: os, os organizadores organizavam uma maratona e punham, vamos imaginar, 60 km com milho de acumulado. Só que parece que não ficavam satisfeitos. Eu ia lá, gostava daquilo, um, um acumulado razoável para mim, que até nem sou, sou gordinho, não sou treinado, bons abastecimentos. E no ano seguinte vai aqui o gordinho e leva cinco amigos, porque vendeu-lhes as maratonas. Disse: é pá, venham aquilo, olha. Custou um bocadinho. pá mas os abastecimentos eram do melhor. No ano seguinte vou lá, só que os organizadores pensaram assim, não, não, vamos pôr 60 km, mas com 3 mil de acumulado, e vamos passar só água. Não é? E eu vou lá, quer dizer, levo os meus, vou eu, levo os meus amigos, eles chegam lá, apanham um empenho, um estouro de todo tamanho, e vêm a pôr em água, porque nem sequer comeram. Ou seja, aumentaram a dificuldade, tiraram a qualidade. E isto não aconteceu de um ano para o outro, mas foi muito progressivo. Ok? foi mesmo muito muito progressivo e acontece que as maratonas de competição agora atualmente que de antes viviam à pala das maratonas de lazer não é? e as maratonas de lazer incluíam as maratonas de competição hoje as maratonas de competição parece quase como obrigação de alguém ter que as fazer porque tem que acontecer para, para termos campeonatos e já não são atrativas para os gordinhos os gordinhos fugiram para onde Rafael os gordinhos fugiram para... para os épics Sim, para coisas... Para os NGPS, Onde tem qualidade, onde de certeza que tem qualidade. Onde são bem recebidos, têm boas paisagens, têm bons abastecimentos. Mesmo aqueles que não têm, têm uns cafés e cada um escolhe o que vai comer. Acontece é que, agora, continuando no, na senda das maratonas, o pessoal agora está-se a queixar de outra coisa. E uma coisa que eu acho curiosa é que os, os, os organizadores têm, estão sempre cheios de razão. Em vez de pararem e ouvirem os praticantes, estão sempre cheios de razão. Não. Nós, nós somos bons. É como o Konami. Nós é que temos razão, nós temos a melhor fruta do mercado. Se ninguém vem é porque não querem. Não é? O problema é deles. Não, vocês querem vender a vossa fruta, vocês têm que a promover, vocês têm que a vender, vocês têm que estar presentes. E qual é o problema agora? É maratonas que basicamente é XCO com voltas grandes. Não, e, e são, são de durezas. Tem, tem, temos prova, a, a, a última maratona, o, o vencedor demorou 6 horas. Em circuito. 6 horas, o vencedor demorou 6 horas Espera, não deixe a brincar. Deixa-me colocar isto, isto é, isto é a parte interessante. É em circuito, em circuito, sim, 3 voltas, acho eu. Pois é, que tu quer dizer, tu és o gordinho, não é? Tu vais fazer uma maratona. Porquê que tu vais fazer uma maratona? Para já, se vais fazer um circuito, Há, vais dar três voltas. É que tu és estado ao masoquista, não é? E, e esses rapazes que estavam a falar connosco disseram que na, na que vai haver agora estavam 24. Eles eram 24 inscritos. Sim, mas eu, depois o pessoal inscreve-se só à última hora. Mas, Sim, mas, mas, mas uma, pronto, uma maratona com 24, com 100 que seja. Com 100, Epá, as maratonas já estavam mal. Estão só a acabar as matar. Não, estão completamente, estão a fazer. Pois venham dizer, estão a fazer maratonas ultraduras. Não há ninguém que queira organizar maratonas. Pois não, porque quem. Metam uma coisa na cabeça. Nós passamos aqui a vida a falar dos domingueiros. São os domingueiros que vos pagam as maratonas. São os domingueiros, não é? E digo isto. Uh, uh, para enaltecer este, esta malta, são os domingueiros que pagam as rendas das lojas, são os domingueiros que me pagam aqui as contas do gabinete. Epá, os prós batem à porta para pedir patrocínios. Os prós vão à vossa maratona, fazer uma maratona, se ela pontuar para o campeonato da perna de pau e da rolha de cortiça. Ou se forem convidados. Ou se forem convidados. Porque não é o gajo que vai pagar 10 ou 15 ou 20 euros para ir à vossa maratona, eles nem param nos abastecimentos, eles só vão lá para tirar a fotografia no pódio. Mais nada. É pá. Vocês querem ter maratonas com sucesso? Desenhem maratonas para domingueiros. Para domingueiros. Vocês vejam, por exemplo, o exemplo dos Gran Fundos. Os Gran Fundos são desenhados para domingueiros, com bons abastimentos, com boas recepções. E, e enquanto tiverem a desenhar maratonas pós-pros, vocês vão acabar de matar as maratonas. Um, epá, é, o, é o que é. Ou abrem os olhos, ou aqui é, daqui a pouco vocês organizam provas para vocês, para o vizinho e para o. E para o cão e para o gato. A Meia dúzia de atletas convidarem. A meia dúzia de atletas que vocês convidarem um, e, e mais, e que paguem para eles lá irem porque já, já o convite já não chega. Sim, não é? e eu sou um gajo que me vendo fácil. O Rafael é com os jesuítas e, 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 e ovos moles. É pá, eu um doce da abóbora Ufa. e uma broda da 20 e estou lá. Nós, nós, o meu caixete de vamos, Nós vamos fazer, a, vai ser a nossa prova. Prova Projeto Pedal rota, rota da Abóbora, Projeto Pedal. Pronto. Vai, projeto pedal. Pessoal, está combinado para o ano. É o mesmo. aniversário do Projeto Pedal vai ser a Rota da Abóbora. Se tiver um investidor desse lado que queira ter o nome dele também associado a esta. Rota da Abóbora. Esta grande causa. Rota da Abóbora vai Projeto Pedal. Será um, um. Jovem, és produtor de abóboras e queres é dar o é. um naming sponsor um ao aniversário 11 aniversário do Projeto Pedal. Pois bem, chegou a tua oportunidade. A Rota da Abóbora. Está aí à porta. Podemos, podem garantir passagem no short track. Sim, sempre. Sempre, saí da deixar do short track. Exatamente. Não, com short. uma voltinha no Olha, short track. Então, tu, tu penses organizarmos uma maratona no short track. Tipo juntas <laughs> vo <desuntos risos> voltas ao short track. <risos> 500, 500, <risos> 500, volta. 500 voltas. 500 voltas, <laughs> nascar, exatamente. 500, o Indian 500, não é? <laughs> exatamente. A contar para o regional do Porto. <laughs> Olha, não proponhas isto duas vezes que eles aceitam. O problema é que eles vêm e obrigam. Pedro, está dito, está dito, está tá feito. Gente boa. Rafael da nossa parte é tudo. Muito obrigado por estarem aí uh, por mais uma semana. Muito obrigado às 10 mil pessoas que clicaram aí no botão de subscrever. E, uh, e é isso. Vamos continuar com os nossos conteúdos. Da nossa parte é tudo. E nós, por hoje, fomos.